Senhor, meu Deus e Pai, no nome de Jesus, esse é o momento mais solene, mais importante do casamento. É o momento onde o Senhor é convidado a se fazer manifesto. A Tua presença, Pai, gloriosa é, e nós valorizamos isso. Pai de amor, quando duas pessoas se casam, o céu se abre para a festa do céu. Quando duas pessoas se casam, os anjos descem e sobem. Quando duas pessoas se casam, ah, meu Deus, um júbilo dentro de cada coração. Pai de amor, eu quero nesse momento pedir ao Senhor uma bênção sobre a vida desse casal. Quero, Pai, na condição de ministro, de sacerdote do Senhor, outorgado, Senhor meu Deus, e consagrado para impetrar a bênção matrimonial. Pai de amor, eu abençoo esta união do Jessé e da Rafaela. Eu abençoo este casamento em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. E o que Deus uniu, o homem nunca separa. Então, a partir desse momento, Pai, eu vos declaro casados na lei dos homens, debaixo da bênção do Senhor. Amém.